esse evento ele tem como uma das principais características a participação de estudantes de graduação e de pós-graduação da Unicamp. Em uma disciplina, que é uma disciplina que é a primeira vez que ela está sendo oferecida, uma disciplina de estágio humanitário, e foi uma disciplina criada dentro das coordenações de formação de professores da Faculdade de Educação. Uma das atividades, talvez a atividade principal de ação nessa disciplina, é o que aconteceu hoje, né? Nesse evento, que é um conjunto de oficinas, de trabalhos práticos, de prestar esclarecimentos para migrantes e refugiados da cidade de Campinas. E isso vem sendo construído na disciplina desde o começo do semestre, ou seja, desde a primeira semana de agosto de 2019. Dentro da sociedade, que ele possa ampliar o seu diálogo com os diferentes atores que estão preocupados com a questão social, que nós da disciplina Estágio Humanitário e os nossos alunos, essa disciplina tem 90% de alunos das exatas e da biológica, que o nosso conhecimento gerado na universidade venha à sociedade, a esses migrantes, de uma maneira a compartilhar essas difíceis condições de vida que eles estão enfrentando. Então, a proposta do evento é somar esforços, né, para que a gente possa ter uma sociedade mais justa no nosso país. A documentação e para a permanência dos imigrantes e refugiados no Brasil são dois amparos legais, dois marcos regulatórios diferentes. No caso dos imigrantes, que são aqueles que não solicitam o refúgio, eles estão regulados pela Lei de Imigração, que é de 2017. Os refugiados, eles estão numa categoria que no Brasil tem o Estatuto do Refugiado de 1997 e ele é regido pela Convenção das Nações Unidas de 1951. Então, são situações muito diferentes. O refugiado, para ele ser reconhecido pelo governo brasileiro, ele tem que comprovar três situações: ou ele está fugindo de guerra, ou de perseguições políticas e religiosas, ou ele está tendo graves violações de direitos humanos em seu país de origem. E o governo receptor, que seria o caso brasileiro, né, ele tem que concordar com essas situações que o imigrante vai relatar, e aí ele pode ou não ter o reconhecimento de refúgio. Entre o imigrante que tem o visto permanente ou temporário e o refugiado que tem o reconhecimento de refúgio, isso é um volume muito pequeno no Brasil, existe uma categoria que se chama solicitante de refúgio. Essa pessoa que solicita o refúgio pode, às vezes, não necessariamente querer o refúgio, porque leva pelo menos 2 anos para ele chegar no final do processo. Mas a solicitação de refúgio, ela não precisa de nenhum documento. A pessoa veio do seu país sem documentos e, portanto, ela entra no Brasil e ela pode solicitar refúgio e ela está documentada e ela tem uma permanência também no país documentado. Então, são categorias diferentes, né, em que nós precisamos entender justamente, no caso das políticas sociais, as políticas diferenciadas para cada um desses grupos. Documental migratória. Uhum. Né? Então, pessoas que estão
em situação de migração que precisam de alguma orientação de como regularizar a situação migratória ou como conseguir algum documento que eles precisam. Isso tem muita ligação com o direito, sim, mas a ideia é que a gente possa encaminhar essas pessoas para quem eventualmente vá fazer a ação judicial, ou vá fazer o caminho jurídico mesmo. A gente só dá uma orientação de encaminhamento ou uma orientação de documental migratório. O que a gente recebeu até agora, eles já têm documentos, eles querem ou mudar a situação migratória, então tem documentos de turista e querem passar para documentação de autorização de residência permanente, ou eles têm todos os documentos que são necessários, mas eles precisam fazer algum pedido, como por exemplo, registro do diploma deles que eles tinham lá no exterior. Então, pessoas que foram formadas lá fora em engenharia, em medicina, em direito, querem vir para cá e querem poder no futuro exercer a profissão. Então a gente dá um encaminhamento para que eles consigam esse tipo de documentação. Eu diria que existem dois níveis importantes aqui. O primeiro nível, sem dúvida, é conseguir abraçar esses migrantes e conseguir saber do que eles precisam, colocar esses migrantes numa posição de protagonista, né? Eles terem voz para dizer o que precisam alcançar e como querem alcançar. Esse é o primeiro passo. O segundo passo é colocar alunas, alunos, estudantes de direito ou não estudantes de direito em contato com essas demandas, para conseguirem, dentro da formação deles, entenderem os vários aspectos das relações pessoais que existem pelo mundo. E esse é fundamental, né? Se relacionar com pessoas que não têm a mesma formação que eles. E isso talvez seja o grande ganho da nossa disciplina. Ele tem uma licenciatura de português em língua estrangeira. Nós estamos formando professores que vão trabalhar nessa área, né, para ensinar e também pensar o ensino, e não só ensino, pensar políticas linguísticas mais amplas, né, e políticas públicas que envolvam, de alguma forma, o português, e aí pensar como é que esse português pode agir na inserção melhor desses migrantes, né, dentro da sociedade. Primeiro, a gente pensa esse ensino de uma maneira bilateral ou multilateral, né? Não é só... a gente se afasta dessa ideia de uma perspectiva de ensino assimilacionista. A gente quer, na verdade, a cooperação, pensar de uma maneira conjunta, em diálogo com esses diferentes migrantes que trazem para a gente diferentes experiências multiculturais, né? E também diferentes experiências de linguagem. A Unicamp, ela tem uma tradição em receber alunos intercambistas, né, dos nossos projetos de cooperação. Então, há pouco tempo que a gente está tendo essa experiência de abrir nossos cursos de português em língua estrangeira, que já eram tradicionais, a gente tem uma longa experiência nessa área. Estamos abrindo neste ano, né, especificamente, a gente tem pensado em políticas que possam colocar esse ensino de línguas para a população fora da Unicamp, e aí pensando realmente nos estrangeiros em condição de vulnerabilidade. Então nós temos pessoas em postos de serviço bastante básico, como por exemplo lixeiros, juntamente com pessoas que vêm com uma formação de ensino superior, mas que buscam o ensino de português para que eles possam pensar em realmente buscar postos de trabalho condizentes com a formação deles, né?
trabalhou nessa disciplina para estruturar o evento, então a gente organizou o banco de currículos, algumas exposições artísticas, oficinas de origami, de crochê, de bordado. Quando você chega num lugar novo, né, tudo é vulnerável, né? Tudo você está deslocado. E aí você está deslocado além do seu espaço, você está deslocado da sua língua. E no meu caso, pensando em língua, né, é o principal fator de vulnerabilidade desses estrangeiros que chegam. Então, quando alguém que fala espanhol vem numa situação um pouquinho melhor, porque o brasileiro, né, a gente tende a se disponibilizar um pouquinho mais para ouvir o espanhol, mas em geral eles lidam com uma impaciência, uma incompreensão que acaba tornando ainda as coisas ainda mais difíceis. Então, um trabalho que mobilize pessoas, como é a disciplina de estágio humanitário, pessoas para receber, que se prestem a ouvir, ele é muito importante para amenizar essas vulnerabilidades. A maior dificuldade que eu sinto numa sala de aula é deixar eles confortáveis, porque eles têm muito para ensinar e eles não acreditam, é muito difícil fazer com que, tipo, mano, você tá aqui, você tem muito o que ensinar e você pode fazer alguma coisa, então é deixar o ambiente confortável para que eles possam se desenvolver. A Faculdade de Educação trabalha com muitos estágios de formação das 21 licenciaturas que tem na universidade. E um dos desafios relacionados ao estágio é colocar os alunos para realizarem atividades fora da universidade, porque eles têm pouco costume disso. Então, essa disciplina, como um estágio, ela tem essa peculiaridade que é, para mim, algo que deveria ser expandido para várias outras experiências formativas, que é essa da gente fazer um deslocamento para fora, certamente, né, da universidade, e uma reflexão para dentro a respeito de como é que, por exemplo, os grupos sociais, refugiados, imigrantes da cidade de Campinas, o que eles têm a nos dizer, o que eles podem nos contar, experiências que eles trazem, e também que troca de afetos, né, que a gente tem com os seres humanos quando a gente está perto deles, com histórias tão distintas e com esses percursos, por vezes, não de decisão deles mesmos de estarem aqui habitando a cidade. Então, eu acho isso imprescindível. Sair da universidade é muito bom, porque é muito raro, né? A universidade pública precisa sair, a gente tem trabalho, tem pessoas qualificadas, a gente tem... Para mim, pessoalmente, a minha carreira me toca muito, mas também a minha humanidade, né? Assim, poder sair, conhecer outras pessoas, ter contatos, fazer redes. Eu acho que, pelo menos eu acredito, que o ser humano, ele se suporta nas redes, né? Ele vive em rede, então poder acessar mais pessoas de uma maneira mais segura, melhor, com mais acolhimento, é muito melhor. Eu vejo que é uma das missões da universidade, a extensão, é transmitir o conhecimento lá adquirido para a sociedade, né? No caso dos migrantes internacionais, o NEPO estuda isso há 40 anos, né? Então eu acho que é uma trajetória que nos ajuda, né, teoricamente, a avançar. E mais particularmente nessa gestão do professor Marcelo, ele tem um foco muito direcionado para a questão dos direitos humanos, aonde a questão da migração internacional, ela é um canal importante, né? Então, essa é uma questão que eu vejo como que a gente transmite o conhecimento para a sociedade. O segundo, eu vejo que é importante, é a Unicamp também espraiar, né, o seu espaço físico, saindo de Barão Geraldo e vindo para a Estação Cultura, onde é um espaço público, onde a história da imigração da cidade começou aqui, né, a estação ferroviária, onde os imigrantes europeus, né, desceram. Então, faz bem para nós também extravasarmos os muros da universidade. Trouxemos mais de 120 alunos que estão aqui hoje como monitores nesse evento Campinas de Todos os Povos, né? Então, para nós é importante. Também é importante para a gente reconhecer a universidade dentro da cidade. Então, a possibilidade que eles possam encontrar em nós, na academia, em diferentes atores, essa possibilidade de diálogo, de contato, né? É só dessa maneira que nós vamos diminuir essa distância entre nós e os outros e mostrar para a sociedade um outro olhar
acerca das migrações do século XXI para Canudos.